Zé Pô? Filmei lá. Olha lá. Ai, Deus de cura. Você viu? Bagunçado lá. Quem tá dormindo, ele tomou umas cachaças ali. Cara, é muito, muito, muito. Muita máquina. Olha só. F-250 aqui é mato. Viu? Olha que diferente isso aqui. Mercedes. Uma motoquinha. Tô bem, gente. Desenfeita tudo, ó. Ganhar prêmio, hein? Nossa. Das galáxias. Deixa eu ver se meus amigos não estão por aqui. Cara, muito, muito legal. Everton, eu tô aqui bem debaixo do caminhão que tem a bandeira da Austrália aqui. Oi. O Everton, tá na escuta? Tá. Curto, reporta. Cara, muito louco. Já achei meu parceiro lá. Agora vai dar um tempo nas filmagens aí. Depois nós voltamos. Olha um antigão aqui, ó. Nossa. Tamanho de chuva. Deixa eu filmar um outro scan ali que tá muito bonito. Cara, um mais lindo que o outro. Olha só. Super. Ganha troféu ali, ó. Olha 730 aqui, ó. V8. Aí sim, hein? Acabar, hein? Ninguém merece. Olha só. Valeu, hein? Top das galáxias esse. Daqui a pouquinho nós voltamos aí. Vou fazer mais um. Fazer uma live daqui a pouquinho aí. Pra galera ver. Muito top. Olha o Ford antigo aqui, ó. Da Jack Daniels. Ano passado ele tava aqui. Olha só. Invocado, né? Olha o rifle lá atrás. Voltamos aí. Beleza?